mais um martelo e mais um tiar e uma alavanca. Juntem tudo isto e venham ver como é o povo a mexer. O povo é que mexe na terra, é que mexe o arado, é que mexe no gado. O povo é que mexe na serra, que corta a madeira de muita maneira. Mas que